Zé Alfredo decidiu forjar a própria morte. Planejei tudo certinho, tem que dar certo. Mas bem na hora de Josué cumprir sua parte no plano, ele se envolveu num acidente de trânsito. Eu preciso tirar o comendador, não dá pra encarar atropelamento agora. Amanhã, Império. A tecnologia do ponto frio vai dar essa Mercedes-Benz pra você. É a promoção Upgrade de Natal. Você pode ganhar até 7 carrões e mais 7 kits de alta tecnologia. Notebook Asus Intel Core 3 HD 750 por R$ 129,90 mensais. Cozinha batida completa com corrediças metálicas por R$ 99,90 mensais. Tudo em até 10 vezes sem juros. Promoção assim, só no ponto frio. Gillette Mach 3 Turbo. Continua mais eficiente depois de 10 barbas feitas com uma descartável na primeira. As lâminas da Gillette Mach 3 têm o dobro de revestimento para um barbear mais rende até 100% livre de irritação. Barbear após barbear após barbear. Gillette, o melhor para o homem. Rapaz, eu fico o ano inteirinho esperando o verão chegar. O verão é uma maravilha, rapaz. Quem criou o verão, ó, jogou a receita fora. É, o verão é aquela coisa louca, sabe? Que te dá vontade de sair de casa, de viver. Quando chega o verão, é como se a felicidade entrasse por aquela porta. Verão chegou. Bom dia, dona Vera. Bom dia. Dona Vera, o que você tem em casa? Isso é um verão. O verão é nosso. Itaipava, a cerveja 100%. Beba com moderação. Aqui é o meu lugar. Todo ano a gente escolhe o melhor lugar pra passar o Réveillon. A sua casa. Os grandes nomes do sertanejo, do pop, do axé, do rock e da MPB. Juntos pra receber 2015 na maior festa. Quarta, dia 31, depois de Império. Vem pro show da virada. O melhor do Natal é reunir todo mundo. Tudo fica mais divertido, mais emocionante. Tudo fica ainda melhor. Igual a TV digital. A TV digital é mais qualidade de imagem e som. Nesse Natal, venha ser digital com a Globo. Você e sua TV merecem esse presente. É fácil, é rápido, é de graça. O que era ótimo, ficou demais. Somos HD, somos digital, somos Globo. Por enquanto é só uma campanha de alerta. Adote o consumo consciente de água já, para que daqui a pouco não seja a gente nessa situação. Projeto Emoções em Alto Mar 2015. Sucesso absoluto com muita diversão e inovação. Curta momentos inesquecíveis conosco e conheça um mundo de emoções na nossa viagem. Cabines a partir de 10 vezes de R$360. Garanta já o seu lugar. Você também faz parte desses momentos. Você de novo, meu irmão? Aqui o papo é reto. Chega de historinha. Desconto sem caô é no Natal Casa e Vídeo. Se liga! Ferro a vapor de R$39,90. Por R$19,90. Boneca estrela de R$19,90. Por R$16,90. Lâmpada Osram de R$7,90. Por R$4,80. Vem todo mundo! Daqui a pouco... Tem Jeff Bridges num filme vencedor de 2 Oscars. Coração Louco. Na sessão de gala.